Voltamos, galera, com mais papo bastidor pra gente saber o que rolou no nosso Arraiá gostoso, pra lá danado de bom. Da onde? De Aracaju, Sergipe, isso mesmo, Arraiá do Povo, realização governo do estado de Sergipe, com apoio de várias empresas. E é claro, a gente estava lá registrando tudo para vocês e os nossos também amigos que tiveram presente, cada um mandando um trecho aqui, um trecho ali. E no sábado passado teve lá Cavaleiros do Forró, essa banda que representa muito bem o nosso Nordeste. Estava presente o nosso querido Ramon, que arrasou no palco. Senti falta do Jailson, que não pôde estar presente, né? Ainda não sei o motivo, mas a gente vai estar informando para vocês. Mas o Jailson continua cumprindo a agenda do Cavaleiro, só não teve presente no show de Aracaju. Mas o restante do quarteto, que são 5, né? O quarteto apresentou muito bem, inclusive a camisa parecida com a minha aqui, viu? Estou em clima já de Cavaleiros do Forró, que vocês conferem agora o que rolou aqui em Aracaju no sábado passado, Arraiá do Povo. Vamos nessa! Espere, não vá. Espere, meu amor. Não pegue esse avião. Não deixe quem te ama aqui. Não leve o meu coração. Eu tenho tanto pra falar. Eu tenho uma explicação. Você precisa acreditar. Você tá fazendo confusão. Não adianta me pedir pra esquecer. Eu não aceito uma traição. Eu vi você beijando ela. Até presente você deu pra ela. E por uma mulher mais nova você me trocou. Espere, não vá. Agora acabou. Me deixa falar. Adeus, eu já vou. Eu preciso te dizer que ela não é quem você pensa. Vocês acham que eu tô parando com Cavaleiros por aqui? Mas de jeito nenhum, gente. Tem mais Cavaleiros sim. Registrando que no sábado passado, o Cavaleiros fez um show em dose dupla nas terras sergipanas. Começaram pela capital de Aracaju e seguiram para o nosso interior, a nossa querida cidade de Neópolis. E é claro que o Som de Papo vai estar mostrando para vocês. Vamos ver mais um pouquinho de Aracaju, vamos? Eu sei que a galera de casa está pedindo, tá pedindo, calma, vocês pedem, pedido é ordem. E o apresentador aqui, e a produção está aqui, tá todo mundo aqui para cumprir mesmo. Então vou mostrar mais um pouquinho do Cavaleiros em Aracaju e um trechinho lá do Cavaleiros em Neópolis. Galera de Neópolis, um beijão para vocês, adoro vocês, moram no meu coração. Deixa de conversa que vamos rolar mais forró, mais dança, mais música, Cavaleiros para vocês, vamos lá. Preciso te dizer
vai ser o maior público de Aracaju. Portões fechados. Estou muito emocionada de cantar na minha terra. Eu quero dizer que eu tô na terra do forró e do arroz. Minha rainha. Joga pra cima e sai do chão. Vai, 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 vai. E aí, meus corações de Aracaju, que show maravilhoso. Agora partiu o Neópolis. Mostra a galera, mostra a galera, mostra a galera, mostra a galera, mostra a galera. Foi maravilhoso. Aracaju, obrigado. Agora Neópolis, vamos embora, vamos embora. Estamos chegando. Cavaleiros do Forró. Espere, meu amor, não pegue esse avião. Não deixe quem te ama aqui, não leve o meu coração. Eu tenho tanto pra falar, eu tenho uma explicação. É isso aí, Cavaleiros do Forró! E a gente agora chegou aquele momento do apresentador beber uma aguinha, você de casa descansar porque estavam dançando um forrozinho gostoso. Mas no próximo bloco a gente volta com muito mais Arraiá do Povo em clima diferente do forró, viu? Mas que lotou. Aracaju parecia que era fim de semana, nesta terça-feira agora que passou. Tá curioso? Então não sai daí não, porque eu volto já já.